Pô, a ESPN é nojenta, né? Uma emissora nojenta, cara. Caramba, ela desmerece muito o Botafogo, mano. Cara, é. Desmerece muito. A gente sabe que a Globo também não é legal, agora que tá tentando se redimir lá com o Botafogo. Mas a ESPN, ela deixa bem escancarado que ela não gosta do Botafogo, não, pô. Pô, o Botafogo e o Vasco, irmão, até pelas campanhas ruins, mas eles são muito desvalorizados, mano. Muito. Eu acho que o único cara assim, que eu vejo assim da mídia assim que valoriza ele, tirando o Júnior ali, que é comentarista e tal. Pô, o Ah, Rezeque. Zeke. O Rezeque, assim, mano, a forma que ele trata o Botafogo. E ele é paulista, mano. Acho que, eu Ele acredito. é corintiano. Então, isso que eu ia falar, acho que ele é corintiano, mas assim, a forma respeitosa que ele trata o Botafogo, porra, isso é muito importante, mano. Porque você chega na SPN, não tem um. Na SPN não tem um, mano. Pô, a ESPN, até pouco tempo, eu não sei se tava lá o Arnaldo. É, e só nesse programa da UOL aí que passa no YouTube. Porra, nojento. O Mauro, um responsável, flamenguista, Clubista, mano. clubista. Porra, mano, o maior cara mais clubista do mundo. Um cara também que respeita o Botafogo demais, o Neto. Ah, Neto. O Neto. Neto respeita muito o Respeita muito. Botafogo, muito. O Vasco Mas, também, mano. com exceção desses três, Neto, Rizek e Júnior, e o Júnior é flamenguista, ganhou o Flamenguista. brasileiro em cima do Botafogo. Pedrinho Ninguém. também. Pedrinho. Pedrinho também respeita o Botafogo. Ah. Ninguém respeita, não, pô. Você vê ontem o PVC. O Palmeiras ganhou do Bahia. Ele foi e colocou a culpa do Bahia ter perdido o jogo nos jogos da seleção na data FIFA. Exato. O Bahia jogou com menos 7, cara. Isso que eu tô falando. Todo remendado, todo desfalcado. O Palmeiras, foi o que você falou, ele desfalcou. Não foi só por causa da data FIFA, não. Foi pensando no jogo de domingo contra o Botafogo. Exato. O Bahia não tem culpa nenhuma disso. Aí o cara vai e faz uma postagem daquela. Mas ele é palmeirense, né? Também ele acha que a gente não tô, que a torcida não dá pra perceber, pô. Mas é nojento, cara. Não adianta, mano. Não é parcial, pô. Não Aí é imparcial, pô. amanhã vai ter as manchetes. Botafogo, não sei o que, apesar. Mas. A manchete vai ser assim, Palmeiras deixa Botafogo ampliar mais a sua. Nunca vai falar do. É isso que as pessoas não entendem. Eles nunca falam do mérito do time. Eles sempre falam do mérito do que tá atrás. Quando é Botafogo e Vasco, próprio Bahia, pô, essa questão aí. Porra, por que não deram mérito do Bahia? O PVC é um jornalista nacional, pô. Não é um jornalista da massa do Palmeiras. É por Complicado, isso mano. que pra galera aí que é do Botafogo, hein, cara, procura a mídia Mídia alternativa. alternativa, irmão. Mídia Irmão, alternativa. fortalece os canais aí, o canal do TF. TF, o Fogão Net, que acho que são parceiros, né? Brownie. Browne, o Felipe Neto faz umas porcaria lá, mas é Matheus, Botafogo. Matheus, Tem o eu vejo. tal de Rafael também. É, tem o Matheus também, que é o Matheus jornalista, Fabiano Bandeira. Molecada boa, irmão. Molecada Irmão, boa. vai na mídia. Não fica acessando isso aí. Eu parei. Ih, Parei. eu nem vejo. ESPN eu parei. Nem vejo. ESPN, quando tá lá, eu tiro. Não vejo mais, não, Nem pô. vejo. O Globo agora tá fazendo reportagem maneira. Não Mas acessa, é porque o não. Botafogo é líder, mano. É porque o Botafogo é líder. Se cair, também para. Ah, claro. Mesma coisa pro Vasco. O Vasco também, cara, muito descredibilizado, cara. Muito, mano. Muito. É absurdo. Mas, cara, mas as coisas vão mudar, mano. As coisas vão mudar. Eu tenho visto uma crescente dos times cariocas. Também. Com exceção do Vasco, né? Exceção do Vasco. Mas uma crescente dos times cariocas e os paulistas, ó. O Santos que abre. Eu não tô desejando isso não, pô. Mas porque eu também guardo o Santos. Se eu fosse São Paulista, eu torceria pro Santos. Mas abre o olho que vai pra rabeira pra não cair. São Paulo, se não fosse Dorival Júnior, tá Também. melhorando. O Corinthians, a gente viu que também tá oscilando pra caramba, ganhou ontem, mas perde pra América Mineiro em casa, que era o último colocado. Sim. Então assim, não é mais aquele melzinho que era antigamente.